Fala pessoas, tudo bem com vocês? Estou aqui para ensinar, eu não, ele vai ensinar a mágica que me destruiu. Eu vi duas vezes a mesma mágica, até agora eu não faço ideia de como que ele fez e eu tô curioso pra aprender isso aí, sério. Esse nível de mágica não era pra ele estar ensinando aqui pra vocês, como forma de agradecimento. Todas as mágicas que eu tô trazendo pra cá são... É, então, sei lá, como forma de agradecimento, eu não gosto de falar isso, mas... Sei lá, só pra prestigiar o trabalho dele, sigam ele lá nas redes sociais, na rede social, que é o Instagram, que será o primeiro link aqui embaixo na descrição. Então vamos lá. Essa mágica aqui, na real, você já sabe o método. Ah, eu não duvido. E o método é muito, muito, tipo, conhecido dentro de mágica espanhola. Tem pés? Tem um pés. Ah, cara, eu não vi seu pés. E eu vou te mostrar exatamente por que, que você não viu. Porque eu gosto sempre de tratar de teoria. Você vai ver por que, que você não viu. Porque o meu pés não é bom. Meu pés não é bom. Vou mostrar pra câmera. Tipo, se eu for fazer virado pra baixo como um controle, meu pés não é bom. Talvez eu possa pegar daqui um ângulo um pouco melhor. Aqui. É, pode ser pés aqui. Asas, oros. Tipo, meu pés não é bom, não é rápido. A questão é a psicologia que eu coloco em cima pra você não perceber quando é que eu faço. Mas eu vou explicar. Agora, tem um pés, só que o pés não é o segredo. O segredo é algo que você já conhece. Então, vamos lá. Corta um pacote de cartas. Quantas cartas tem aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cartas. Quantas cartas ela pode pegar? Quantas ela quiser. Não importa? Não. É que tem algumas restrições. Tipo, em alguns momentos, eu vou explicar isso depois. Tá. Mas acho mais importante explicar a matemática primeiro. Tem você, você pegou 8 cartas. Agora, isso é algo que você já sabe. Se você pensar na 8ª carta desse pacote e eu der as cartas na mesa assim, invertendo a ordem, tipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a quantidade de cartas que eu passar vai ser a posição da sua depois. Você sabe isso, né? Então, por exemplo, eu passei 8 aqui. Se eu passar 10 e depois você soltar esse pacote em cima, a sua carta agora vai pra décima. Porque eu passei 10 cartas. Você sabe isso, né? Sim. Então, isso é basicamente é uma teoria de matemática de compensação. Porque se eu... É difícil de explicar, principalmente se você não gosta muito de matemática, mas é o seguinte. Se ele cortou um pacote, eu não sei quantas. A carta na posição que ele pensar... Vamos supor que eu vou passar 20 cartas. Eventualmente eu vou passar 20 cartas. E ele cortou 8. Isso significa que a distância você da... Você sempre vai passar 20? Não, eu vou mudar, dependendo do número que você falar. Essa foi a coisa que eu adicionei, porque normalmente no... não era um A-Can. Era, eu adivinhava a posição. Eu adicionei pra virar uma carta. Essa mágica é legal pra você com duas pessoas também. Também, porque aí mais coisa. É, fica separado. Então vamos supor que a gente passe 20 cartas. E você cortou um pacote de 8. A carta que você pensou tá em 8ª de cima. Mas isso também significa que ela tá em 12 de baixo. E se você parar pra pensar, 8 mais 12 dá 20. O que significa que a quantidade de cartas entre a sua e o final do pacote, mais quantas você cortou, é o tamanho do pacote. Porque quantas você cortou é a posição da sua. E a posição da sua mais o que falta dá o tamanho do pacote. Então, por exemplo, a carta que você pensou tá em 8ª. Isso mais 12 dá o tamanho do pacote. Se você cortou 8, 8 mais 12 também dá o tamanho do pacote, certo? Ah, sim. O que sim, e já que eu tô invertendo, em vez dela ir de 8 de cima pra baixo, ela vai de 8 de baixo pra cima. E aí é o princípio matemático que, na real, eu acho mais fácil só entender do que eu tentar explicar. Mas você corta um pacote. Aqui tem 8. A quantidade de cartas... Ele vai pensar na 8ª, independente. A quantidade de cartas que eu passar... É a posição pra onde vai a sua carta pensada quando esse pacote for jogado em cima. Tá, e agora eu tenho que falar um número. É, então, mas, por exemplo, vamos supor que eu passo 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Joga o seu pacote em cima. Agora, 12, foi a quantidade que eu passei, é a posição da carta dele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Na real, 13, né? 12, e aí a 13 é a sua. Então é basicamente esse o princípio matemático. Eu espero que não tenha ficado tão confuso. Agora tem algumas coisas que eu vou fazer. A primeira é, ele vai me falar um número. E eu sei exatamente como pôr a carta no seu número, por causa disso que eu falei. É só a quantidade de cartas que eu passar ser uma menos do número que você falou. Porque ela sempre vai pra uma mais, certo? Normalmente nessa mágica, você tá passando cartas na mesa assim. A diferença desse caso é que eu não vou passar as cartas, eu só vou mostrar. Mas eu vou contá-las ao contrário, porque eventualmente eu vou cortar essas pra baixo e contar virado pra cima. Parece muita coisa. Deixa eu apresentar o efeito e passar pelo que passa na minha cabeça e vocês vão entender. Então, Gui, corta um pacotinho, não importa quantas, vamos ver só pra
motivos de explicação. 6, 7, 8. Ah, mano. 9. Ou 10. Ou 11. 11. 11. Agora, fala um número. Eu não sei quantas ele cortou. Deixa eu explicar. Até quanto eu posso falar? Até quanto você quiser. Tá. Não tem limite. A diferença é. E eu vou explicar o que tá passando pela minha cabeça. Assim que você falar um número, eu vou pensar esse número menos um. Tá. Mas qualquer número serve. Então fala um número. 15. 15. Ah, tem que ser mais do que isso. Porque você tem que pensar numa carta entre, tipo, zero e o número que ele falou. Então tem que ser mais do que o quanto você cortou. Essa é a única condição. Tá. Então se você tiver... Se eu achar que você cortou um pacote grande, eu vou pedir pra você pedir um número ainda maior. Mas tudo bem, 15. Na minha cabeça agora é 14. 14 é a quantidade de cartas que eu vou mostrar pra ele. Ele vai pensar na carta nessa posição, mas eu vou mostrar 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Essa é a carta que você tá pensando. 12, deixa 13. Ele invertido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. É, verdade. Vai 12, 13, 14. Eu passei 14, só isso. Agora eu corto esse pacote pra baixo. Depois eu vou explicar a teoria de peça. Aí eu corto esse pacote pra baixo. Agora eu solto todas essas cartas embaixo disso. E tá feito. A carta que você pensou tá no número que você disse, de baixo pra cima. Então eu peço pra você misturar virado pra cima e virado pra baixo. E nesse momento você virou qual pacote? Você virou a metade de cima ou de baixo? Você virou a metade de baixo. Foi. Se você virou a metade de baixo pra cima, então já tá feito, ela já tá já assim. Caso você tivesse feito o outro, eu ia pedir pra você me dar o baralho. E aí quando você me dá o baralho, eu faço isso aqui. Virando as cartas pra agora ela tá dessa posição. Então qual era a carta que você pensou? Era um 2. De? Era um 2 rosa. Tá bom. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 2 de ouros. Isso. E é isso. Então é muito mais... Tipo, entender por que que essa mágica funciona é mais difícil do que fazer a própria mágica. Você vai cortar um pacote e falar um número. Então corta um pacotinho aí. Eu sempre peço pra ser pouco, pra mágica não demorar muito. Mas corta um pacotinho. Ok? Conta quantas cartas tem. Se tiver 8 de novo, vai ser incrível. 3, 3, 4, 5, 6. Tá, 6. E fala um número. E eu falo que esse número é pra depois. Tá, 10. 10. Tudo bem. Não pra agora, pra depois. Na minha cabeça agora, 9. Eu vou passar 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok. 9 de 8. 9 de ponto. 7, 8, 9. Corta isso pra baixo. Joga o seu pacote aí. E agora a sua carta tá em nona, de baixo pra cima. 1, 2, 3. Em décimas, falou 10, né? Ou só foi, foi 10. Só 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Isso. Faz sentido? Faz. Então, é só isso. O negócio de misturar é só pra adicionar um caos, certo? Porque ele vai pegar e virar esse pacote. Mas, no fundo, você vai olhar e contar as cartas que estão pra cima. Então, eu espero que tenha ficado claro. Depois de eu terminar minha explicação, eu vou apresentar a mágica de novo, passando pelo que eu tô pensando, só pra vocês entenderem mais uma vez. Mas a teoria do PES que eu quero incluir é o seguinte. O Classic Pass, ele não é nada mais do que cortar o baralho. Invisivelmente cortar o baralho. Eu poderia fazer isso daqui, tira uma carta, e devolve ela aqui. Ok? Isso aqui como um controle de cartas. Aí você tá pensando, tá, mas é muito óbvio que você só mexeu ela pra cima. Depende do misdirection que você tá usando, depende do contexto da situação. Nesse caso, é basicamente isso que eu vou fazer. Só que eu não vou cortar pra baixo. Eu vou fazer um pass. Só que é o pass mais bem coberto do mundo. Vocês vão entender por quê. E eu vou apresentar a mágica mais uma vez pra vocês verem a situação. Então, Gui, corta um pacotinho de cartas. Quantas você quiser. Conta quantas cartas tem aí. Eu não sei, tá? Eu não sei. 11. 11. Mentira. Tem mais. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 10. Mas eu não sei, eu não sei. E fala um número qualquer. Não pra agora, pra depois. E eu gosto de falar isso porque realmente 20. É pra depois. 20. Tá, na minha cabeça, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Né? Lógico que eu passo devagar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Eu passo 19 cartas. Agora eu vou passar essas cartas pra baixo. Mas de um jeito muito simples, eu vou dizer. Eu vou fazer um pass, só que o pass é muito bem coberto. Tanto que você não pegou as duas vezes. Eu vou dizer, Gui, você tá pensando em uma dessas cartas, certo? E aí eu falo, você tá com umas cartas ainda, né? Ele olha pra ver se ele tá com cartas. Quando ele olha, eu faço um pass e falo, coloca elas de volta aqui. E aí eu jogo elas embaixo. E acabou. É só isso. E o pass vai ser relativamente invisível, porque você vai ter muito misdirection. Se tiver 10 pessoas na mesa, as 10 pessoas vão olhar quando eu falar, você tá com carta aí ainda, né? E todo mundo vai pra ver se o cara tá com carta, e aí eu posso fazer o pass. E aí, desse momento, o que eu faço, na maioria das vezes, é eu misturo um pouco as cartas de cima, sem interferir nas de baixo. Jogo isso de volta embaixo pra continuar. Aí eu falo, Gui, corta metade do baralho. Vira qualquer uma das metades pra cima. Eu só preciso acompanhar a de baixo, né? Ele virou a de baixo, então quando ele misturar,
vai ser a carta no número que ele falou virada pra cima. Se ele cortar e virar esse pacote, ele vai misturar. E aí, quando ele enquadrar, eu vou pegar o baralho assim. E aí, dá pra ele contar. E aí, você falou 20, né? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e a 20ª. O as de paus. Muita gente usa o PES como um controle, só que eles usam como um controle pra ser queimado. Tipo, a galera faz, põe sua carta de volta aqui e a gente deixa ela mais ou menos na metade do baralho. E eu não acho que isso é bom, porque tem um movimento estranho que você tá fazendo, porque você tá fazendo um PES, certo? Mas com o Misdirection fica perfeito, ó. Gui, corta um pacotinho. E tira uma carta. É só de exemplo, então, tanto faz. Olha ela, mostra, devolve ela aqui. E você cortou quantas cartas aí? É, 1, 2, 3, enfim, quatro, eu fiz um PES. 6, 7. E aí é a sua carta agora que eu precisava estar em cima. Não é essa rotina, mas enfim. Espero que vocês tenham gostado. Tenho certeza que vocês gostaram, porque esse daqui é genial. É uma mágica fácil, tirando a parte do PES. O PES também é fácil, é uma mágica bem simples, bem fácil. Você pode utilizar de improviso, que é muito legal. Se você quiser, você pode, quando o espectador te devolver o pacote, você pega, você aponta pro pacote dele e corta isso pra baixo. Não precisa fazer um PES. Eu só gosto de fazer um PES porque é mais invisível. E não só isso, mas essa mágica é uma Magician Fuller. É. A prova aqui. Acabou de me destruir. E agora tô me sentindo idiota por descobrir como que funciona. Não, boa. É boa, pô. É boa, é boa. Outra coisa. Recomendo que eles voltem e reassistam a performance. E o que eles vão perceber na performance... Eu não lembro que número que você falou. Mas eles vão perceber que eu passo as cartas. E quando eu chego no seu número, eu, tipo, disfarço um pouco. Então, vamos supor que você tinha falado 15. Eu falo 12, 13, 14. Você já tem uma? Tal. Tipo, sim. Tanto faz. Você já tem uma, já tem. Ok, pego o break, faço o pass aí, calma. Show. Então, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Sigam ele no Instagram, que estará aqui embaixo na descrição. Por desencargo, fala sua rede social. Antônio_Bourgeois. E é isso aí. Me sigam também, que é @escolhauma_carta. Me sigam no Instagram, me sigam no TikTok, que é @escolhauma_carta_oficial. Façam parte do meu curso também, que estará aqui embaixo na descrição. Temos muito mais de 200 alunos. Nossa... Tá arregaçando, tá todo mundo tem gostando. Tem eu, não como aluno, tem mas ensinando mágicas. Mas é isso aí. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. E até a próxima.